Tudo começou com a minha avó e o meu avô, por parte de pai. Ambos voaram na Varig. Meu pai, como todo mundo sabe, o tiozão aí, também voou na Varig, voou bastante tempo na Varig. A minha mãe também foi comissária na Varig, acredite ou não. E ainda tem o meu padrasto, que era da Transbrasil, voou na Gol, e hoje está na Fly Dubai. Ou seja, tem bastante gente aí na minha família que é da aviação. Então, como meu pai sempre diz, né, a primeira geração foi meio inocente, a segunda foi mais ou menos, e a terceira é teimosia mesmo.